irmão? Só entrava quem tinha terno. Amém? Mas pode vir, né? De calça jeans, né, pastor? Está liberado, né? Ô, glória. Amém, irmãos? Amém. Boa noite a todos. Né? Que o Senhor esteja na sua vida, assim como Ele faz parte da minha, em nome do Senhor. Amém? Estou numa igreja, né? Não de um pastor, mas de um amigo. Pastor Carlos, meu amigo, nos convertemos quase na mesma época, ele um pouquinho antes de mim. Nós congregamos juntos cerca de 6 anos, eu acho que o Carlos saiu um pouquinho antes do ministério, depois logo nós saímos também. Amém, irmãos? Nós éramos de uma igreja que aonde alguém estava conversando durante a pregação, ou cutucando um ao outro durante a pregação, o nosso pastor falava assim: olha, se tem algo mais interessante do que a palavra do Senhor aí, vem aqui e fala para a igreja. Amém, irmãos? Amém. Foi dessa forma que nós nos convertemos, né? Pastor duro, pastor que levava a igreja, né? Ali, ó. Mas glória a Deus pela vida do pastor José de Almeida Carvalho, porque se estou de pé hoje há 25 anos caminhando com o Senhor, foi devido aos puxão de orelha, né, de orelha que Ele dava em nós. Amém, irmãos? Podemos assentar em nome do Senhor Jesus. Só peço que você não durma. Amém? Aleluia. Sabe, irmãos, que quando o culto se prolonga um pouco, é costume dormir. E tem respaldo na palavra do Senhor, sim ou não? Amém. O livro de Atos diz que Paulo, pregando numa casa lá, o discurso foi longo, e um jovem, né, sentado numa janela, cochilou, dormiu e caiu, morreu. Precisou Paulo ir lá, né, através do Senhor na vida dele, ressuscitar aquele jovem. Então não dorme. E se cair da cadeira pode morrer também, irmão. Amém? Brincadeira à parte, amém, irmãos? Livro de Lucas, capítulo 5. Quero falar um pouquinho de propósito, amém? Quem nasceu com um propósito diz amém. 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 Nós nascemos com um propósito, amém, irmãos? Lucas, capítulo 5. Deixa eu puxar aqui só um versículo, irmãos. Amém. Versículo 10. Deixa eu pegar meu auxílio aqui, irmãos. E depois dos 30 anos de casado, amém, irmãos, a coisa vai ficando meio complicada. Diz assim, capítulo 5 de Lucas, versículo 10. E de igual modo também de Tiago e João, filhos de Zebedeu, que eram companheiros de Simão, e disse Jesus a Simão: não temas, de agora em diante será pescador de homens. Amém, Jesus? Soberano e amado Pai, Senhor querido, Deus Todo-Poderoso, fale conosco nessa noite, meu Pai, de uma forma tão clara, que todos possam, meu Pai, compreender a sua vontade e o seu querer sobre as nossas vidas, para a honra e glória do teu santo nome. Amém, Jesus. Irmãos, a palavra do Senhor diz assim, né, sobre o semeador que saiu a semear uma palavra, ou melhor, a semente, né? Nós temos com a semente como a palavra do Senhor. E ele semeou por muitos lugares, ou por muitos solos, amém? Mas só germinou aquela que caiu no solo fértil, no solo que estava preparado, amém? Para que algo tenha efeito na sua vida nessa noite, seu coração tem que estar preparado para receber a palavra dessa noite. Nenhum agricultor ele sai, né, pega ali no celeiro e sai semeando a semente lá na terra sem antes preparar. Todo agricultor ele prepara primeiro o solo, depois ele lança a semente, amém? Se o seu coração estiver preparado nessa noite, a palavra do Senhor vai surgir, né, ou vai ter efeito na sua vida, em nome do Senhor Jesus, amém? Aqui nós vemos, irmãos, né, o começo talvez de um ministério, de um chamado, de um homem por nome de Pedro.
né? Aqui chamado de Simão, mas o Senhor muda o nome dele, chama ele de Cefas, que quer dizer Pedro. Amém, irmãos? A palavra do Senhor fala que Deus chama Pedro para um ministério ou para um propósito. Eu e você nascemos com um propósito, né? Às vezes nós pensamos, olha, para que foi que eu nasci nessa casa? Porque eu não nasci na casa, né, do meu amigo ou do meu primo? Porque o Senhor tem um propósito nessa casa, desse lar. Por que eu não estou estudando numa escola tal ou na outra escola? Porque o Senhor tem um propósito na sua vida naquela escola. O Senhor tem um propósito para você na sua igreja. O Senhor tem um propósito, irmãos, né? Se você deixar o Senhor usar a sua vida, ou melhor dizendo, se você deixar com que o propósito do Senhor seja sobre você, tudo vai ser conforme a vontade do Senhor na sua vida. Amém, Jesus. Pedro aqui, o Senhor chama ele à parte, chamou 12, mas a Pedro ele chama à parte. Que diz assim que o Senhor disse para Simão, ele disse para Pedro: de hoje em diante você não será mais pescadores de peixe, mas sim pescadores de homens. Amém, Jesus? Quem tem anseio por pastor aqui, por pastorear? Quem tem vontade de pastorear? Amém, Jesus? Quem tem vontade de tocar, de cantar? Embora você já faça isso, mas faça com propósito. Amém? Você pode fazer o melhor acorde da sua vida, né? Alcançar o timbre lá nas alturas, mas se não for com propósito, para nada vai servir. Tudo tem que ser com propósito. O pregador pode pregar a melhor mensagem, fazer descer fogo do céu, mas se não tiver no propósito do Senhor, para nada serve, irmãos. Então aqui Pedro, né? O Senhor separa agora Pedro para um propósito. E eu entendi na palavra do Senhor que o propósito ele vem antes do nosso nascimento, irmãos. Antes de eu nascer, já tinha vindo o propósito sobre a minha vida. Tem respaldo bíblico. A palavra do Senhor diz assim, né, no livro de Jeremias. O Senhor dizendo para Jeremias: olha, antes que eu te formasse no ventre da sua mãe, eu já te separei para profeta das nações. Antes de você existir, o propósito do Senhor na sua vida já existia. Amém, irmãos? Então Pedro aqui, o Senhor chama Pedro à parte. Olha, Pedro, de hoje em diante você vai ser pescadores de homens. Você vai viver um propósito. Você nasceu para um propósito. Talvez no pensamento de Pedro, o propósito de Pedro era ser pescador até que ele morresse, pescador de peixes. Amém? Mas o Senhor tinha algo a acrescentar na vida de Pedro. Então Pedro começa a caminhar com o Senhor Jesus. Pedro começa a aprender com o Senhor Jesus. Pedro começa a viver perto do Senhor Jesus. Aparentemente ele já estava vivendo o propósito do Senhor na vida dele, mas não estava, porque o propósito era ele ser pescador de homem, não ele andar com o Senhor Jesus. Amém, irmãos? E o tempo vai passando e o Pedro vai ali, né, aprendendo do Senhor, caminhando para onde o Senhor Jesus ia. Pedro começou a caminhar com o Senhor, para cima e para baixo. Pedro começou a operar milagres, porque a palavra do Senhor diz que o Senhor enviou os 12, né, para expulsar demônios, para curar enfermos, e eles voltaram falando: olha, Senhor, que legal que foi. Nós fomos, curamos enfermos, né, expulsamos demônios. Tudo isso já estava acontecendo na vida de Pedro. Aparentemente Pedro estava vivendo o propósito do Senhor na vida dele. Mas a palavra do Senhor diz, e com o passar do tempo, irmãos, aquele homem que tinha um propósito, um chamado na vida dele. A palavra do Senhor diz que um certo dia eles estavam conversando, né, ali. Jesus falou para Pedro: olha, Pedro, Satanás pediu para te cirandar, Satanás pediu para te abanar, te peneirar. E Pedro falou ao Senhor: de maneira alguma, porque se for preciso ir para a prisão ou até a morte pelo Senhor ou com o Senhor, eu irei. E Jesus fala assim: olha, mas eu roguei por sua vida.
Amém, irmãos? Mas eu roguei por sua vida. Quando a palavra do Senhor diz que o diabo pediu para se andar na vida de Pedro, ou para ali peneirar a Pedro, antigamente se colocava para moer os grãos sobre duas pedras, uma pedra de baixo banhava os grãos e uma pedra de cima passava sobre os grãos, para moer os grãos. O Senhor estava dizendo ali para Pedro: Pedro, Satanás pediu para te moer, Satanás pediu para te arrebentar, Satanás pediu para acabar com a sua vida. Mas quem tem propósito, irmãos, não vai morrer, não vai ser explodido sem antes o Senhor cumprir o propósito que Ele prometeu. Amém? Eu sempre pensei dessa forma: por que é que o Senhor tem um propósito na vida de um drogado, de alguém que só deu trabalho dentro de casa, alguém que fez pai e mãe chorar? Eu achava que Deus não tinha propósito para esse tipo de pessoas, irmãos. Mas um dia, olha como o diabo é astuto, como o diabo, às vezes a gente fala: o diabo é burro. Não, irmãos, ele é muito inteligente, o diabo. Burro é eu e você, que às vezes nós caímos na cilada dele, não é verdade? Mas nós temos um Deus que cuida de nós e que tem um propósito na nossa vida. Um sábado, agora eu já sou crente há 25 anos, irmãos, cheirei muita cocaína, fumei muita maconha, estava já viciado no crack. Foi quando nós fomos para a igreja. Primeiramente a minha esposa, minha companheira, quem lutou por mim e muitas vezes apanhou, dormiu fora de casa, para fora de casa, que eu não deixava ele entrar, tão somente para buscar a minha libertação. Amém? Porque o Senhor tinha um propósito na minha vida e na vida dela. Então, no sábado, irmãos, como de costume, ela estava preparando para ir para a igreja, e algumas vezes eu ia, e nesse dia eu falei para ela que eu também vou para a igreja. E da minha casa até na esquina, não tem mais do que, não tinha, que a gente morava aqui, hoje nós estamos lá em Itaiúba, dá uns 50, 100 metros aproximadamente. E no meio do caminho houve uma discussão, e nessa discussão eu peguei com a Bíblia, bati na cabeça dela e falei: vai você para a igreja. E ali eu parei no bar e fiquei no bar. Mas o Senhor tinha um propósito na minha vida. Amém, irmãos? Não fui para a igreja, fui para o bar. E ela pegou a Bíblia no chão, que conforme eu dei na cabeça dela, a Bíblia caiu e ali ficou. Ela baixou, pegou e foi chorando para a igreja nesse dia. Lá um culto, um culto como esse, aconteceu milagres, aconteceu prodígios e maravilhas. Nesse culto o Senhor pegou a pastora Maria do Pilar de uma tal forma, irmãos, e ali ela começou a separar algumas pessoas para o ministério. Entre elas, ela falou assim: Carlos, Fabiana, Roseli, Juarez, Luciano, Simone. Foi separando os jovens, que era um culto de jovens, foi separando tudo para o ministério, irmãos. Entre eles, chamou lá Bárbara e o seu marido. O Senhor tem um propósito na vida de vocês. Aí, como que o Senhor tem um propósito na vida de um drogado que não queria nem saber de igreja? Mas o propósito do Senhor, ele vem antes do meu nascimento. Amém. Amém. O propósito do Senhor na sua vida veio antes de você nascer. Aquele dia ela voltou para casa toda feliz, já tinha um problemão lá dentro de casa, mas ela começou a me contar o que tinha acontecido no culto. O Espírito Santo do Senhor me envolveu de tal forma, irmãos, que eu peguei na mão dela e saímos caminhando para a cidade. Vamos andando. Quando demos por conta, nós estávamos lá no centro da cidade e falou: vamos voltar? Andando do nada, voltamos para a nossa casa. Amém, irmãos? Amém. Tudo isso porque o Senhor tem um propósito na nossa vida. Eu não entendia muito o que estava acontecendo lá, mas o Senhor já tinha separado. E nós começamos então a orar,
Qual é esse propósito que o Senhor tem para nós? Se Ele falou que Ele vai nos separar, que Ele já tinha nos separado para pastorear algum lugar, Ele vai nos enviar. Amém, irmãos? Então nós lá, né, frequentando o culto, reunião de oração, me batizei, né, me converti, o Senhor me libertou. Então nós caminhando com o Senhor, então nós seguindo os passos do Senhor. Mas somos falhos, irmãos, né? Somos pecadores, diz a palavra do Senhor. E por algum momento a gente se desvia do propósito do Senhor. Esquecemos da palavra do Senhor, daquilo que Ele tem falado sobre a nossa vida. Às vezes nós esquecemos das promessas do Senhor, achamos que Ele não é capaz de fazer, tão somente porque nós pisamos na bola com Ele. A palavra do Senhor diz que Pedro, aquele homem que dizia: olha, Senhor, se for preciso, eu vou até para a cadeia, eu vou até a morte pelo Senhor ou com o Senhor. Nessa mesmo diálogo que o Senhor diz para ele assim: olha, Pedro, você ainda vai me negar essa noite, né? Você vai me negar. Antes que o galo cante, você vai me negar. Você vai me negar antes de amanhecer. E a palavra do Senhor diz então, você talvez conheça a história, que Jesus foi preso, que Jesus então está indo para a condenação de morte, e acontece aquilo que o Senhor falou para Pedro. Pedro do lado de uma fogueira, aquecendo de fogo. Alguém conhece ele como discípulo do Senhor e diz: olha, você andava com ele, você é um deles. E Pedro fala: não conheço, jamais. E novamente Pedro é questionado, novamente, alguém pergunta: olha, você andava com ele, você parece com um dos discípulos. Ele fala: eu não, você está enganado, não sou eu. Por 3 vezes, diz a palavra do Senhor, Pedro então nega Jesus. Então o galo canta, amém? Mas o Senhor tem um propósito na vida de Pedro. Pedro então, irmãos, né? Na sequência, diz a palavra do Senhor que Jesus é preso, Jesus é morto. Pedro esquece do propósito e volta a fazer o que ele fazia antes. O que Pedro fazia antes? Pescava. Amém, irmãos? Pedro pescava. Pedro achou, irmãos, que o propósito tinha morrido. Pedro achou que ele já não era mais digno de fazer aquilo no qual o Senhor tinha falado para ele. Pedro então abandona o seu ministério. Diante de uma fogueira, Pedro nega Jesus. Um cenário, negou a Jesus. Jesus morre, amém? Jesus morreu, ressuscitou. Assim também é o nosso propósito, irmãos. Ainda que para você parece que está morto, né? E se tiver morto, você achar que estiver morto, o Senhor nessa noite pode ressuscitar, se assim você permitir. Glória a Deus. Amém? Pedro então abandona, irmãos. Olha o que o Senhor diz para ele: você vai ser pescador de homens, Pedro. Pescador de homens. E pensa numa matéria de pescar, irmãos. Pescar, né? O pai da Fabiana, da pastora Fabiana, é um belo pescador, do irmão Zé Carlos. Conhece tudo quanto é tipo de peixe. E para ser pescador, não é chegar lá e jogar uma varinha com uma minhoca, irmão. Tem que ter manha. Para cada tipo de peixe tem um tipo de isca, não é? Tem a época certa de você pegar, tem o momento certo de você lançar, o lugar certo de você lançar. Por que Jesus disse para Pedro: você vai ser pescador de homens? Porque o Senhor sabia o potencial que ele tinha naquilo que ele fazia. Amém? Deus conhece o teu potencial. Deus sabe o quanto você é valioso naquilo que você faz. E Pedro então, né, irmãos, recebeu aquela palavra, estava com aquela palavra, começou a fluir aquele ministério, começou então a andar com Jesus, expulsava demônio, curava enfermos, mas pisou no tomate, escorregou.
Eu estou falando isso com o que aconteceu na minha vida. Às vezes, irmão, nós damos umas pisadas tão grandes para com o Senhor, não é? Mas o Senhor sabe que nós somos falhos. O Senhor advertiu Pedro: Pedro, você está falando que você vai à morte, mas olha, o diabo está querendo te arrebentar. O diabo está querendo parar o propósito na sua vida. E ele fala: de forma alguma não vai parar o propósito na minha vida, não, Senhor. O diabo não vai parar. O Senhor falou: ainda hoje o propósito vai ser interrompido na sua vida. E ele nega e o propósito é interrompido. Jesus vai para o Calvário, Jesus morre, ressuscita, e Pedro abandona o ministério. E a palavra do Senhor diz que Pedro chama dois dos seus amigos discípulos assim: olha, eu vou pescar. E eles falam assim: olha, se você vai, nós vamos também. Amém? Jesus já agora morto, Jesus já ressuscitado, e Pedro pendurando o propósito ou o ministério que ele tinha. Pedro esqueceu da promessa do Senhor. Mas quem tem promessa, irmãos, tem, enquanto não concretizar aquela promessa na sua vida, o Senhor não vai parar de batalhar ao seu favor. Amém? Queira o diabo, queira o seu amigo, queira o seu inimigo, assim vai concretizar. Porque assim o Senhor falou para Pedro. O Senhor falou para Pedro: você vai ser pescador de homens. Não tinha outra conversa, você vai ser. Não sou mais digno, pisei na bola. Acho que Deus não pode mais fazer na minha vida porque não me acho mais digno. Pedro, irmãos, abandonou o propósito, abandonou o chamado. Achava que não era mais digno porque ele negou a Jesus. E Jesus tinha falado. Quantas vezes Jesus não fala para nós: olha, não vai por... É igual o pai, né? O pai falou assim: olha, não casa com esse cidadão, não gosta de trabalhar, não faz, você vai se arrebentar. O que faz? Casa. O que acontece? Se arrebenta. Avisou ou não avisou? Assim é Deus, irmão, nos avisa. Mas nós achamos que somos poderosos, que nós temos o controle de todas as coisas na nossa mão, mas não é dessa forma. Pedro dizia: não, de forma alguma. E é verdade, irmãos, porque quando foram prender Jesus lá no Getsemane, né, lá no jardim de Getsemane, Pedro arrancou a espada, feriu ali um soldado. Pedro estava ali pronto mesmo, né, para ir preso, para morrer. Mas quando Jesus não estava mais com ele, irmãos, acabou a sua fortaleza, acabou ali as suas forças. Só foi uma pergunta que fizeram: você é desses, você é um deles, não só. Quantas vezes nós não falamos que somos crentes para as pessoas, irmãos, com medo de alguém zombar, né? Ainda estava pregando hoje Santa Ceia lá em Taquaral, acerca do coxo, né, que Pedro curou. E lá ele fala assim, a palavra do Senhor, que depois que o coxo foi curado por Pedro ali na porta do templo, ele entrou dentro do templo dando glória a Deus. Amém? Eu ainda disse assim: olha, e não é verdade isso? Quando a gente é promovido de um cargo, quando a gente recebe algo que a gente está esperando há muito tempo, a gente liga para os amigos, liga para a família: olha, vamos comemorar, vamos, né, comer uma pizza, porque hoje eu recebi isso, porque eu fui promovido. E olha o que aquele homem fez, irmãos. Ele há muito tempo estava ali pedindo esmola na porta do templo. Pedro passou por ele e disse: olha, eu não tenho, olha só, eu não tenho nem ouro nem prata, mas aquilo que eu tenho eu te dou, recebe, né? Ou melhor, toma a sua cama, levanta e anda. Na mesma hora ele levantou. Ele não foi para casa, ele não foi comer pizza, ele não foi comemorar com a família, ele entrou no templo do Senhor. Amém? Gratidão, irmãos, daquilo que recebe aqui no altar do Senhor. Amém? Vamos lutar para a vida de Pedro. Então Pedro abandona o ministério, o propósito, e volta com as redes para o meio do mar para pescar. E a palavra do Senhor diz que, chamando ali, né, levantou e falou: eu vou pescar
dois dos seus discípulos, né, ou dos seus amigos discípulos também, foi com ele para pescar. E quando eles estão lá, eles olham na praia, tem alguém na praia com a mesma fogueira acesa. E pergunta para ele: olha, vocês pegaram alguma coisa aí? Tens alguma coisa para comer? A mesma conversa que teve antes. Não pegamos nada. E fala: então joga ele à direita do barco. À direita do barco. E João conhece que é Jesus, agora ressuscitado na praia, com a fogueira acesa falando. Ele reconhece que é o Senhor. E ele fala para Pedro: Pedro, é o Senhor. Pedro então pula do barco, diz a palavra do Senhor que primeiro ele se desce porque ele está nu, pula do barco para dentro da água e vai a nado ao encontro do Senhor. Só que não falam nada, ficaram com medo. Lá na praia, comeram, diz a palavra do Senhor que comeram pão, porque pegaram, na hora que Jesus falou, né? Ali joga à direita do barco, pegaram peixe, 153 peixes grandes, assaram o peixe e comeram pão, porque tinha o peixe e o pão sobre as brasas da fogueira. Amém? Jesus espera todo mundo sair. Jesus separa novamente Pedro. Ao propósito do Senhor. Ao propósito do Senhor na vida de Pedro. Pedro achou que não tinha mais condições de servir ao Senhor, porque ele negou. O Senhor espera todo mundo sair, porque o diálogo era com Pedro. Amém? Às vezes, irmãos, né, pode estar 30, 40 pessoas. É com você. O propósito é com você. A palavra é para você. Amém? Todo mundo saiu. Ficou Jesus e Pedro. Agora já conhecendo que era Jesus. Jesus fala para Pedro: Pedro, tu me amas? Pedro fala: Senhor, eu te amo. Então apacenta as minhas ovelhas. Por 3 vezes o Senhor faz essa pergunta. Amém, irmãos? O Senhor estava trazendo para Pedro ali: Pedro, não esqueci daquilo que eu falei. O Senhor estava dizendo para Pedro: Pedro, daquela fogueira que você me negou, a mesma fogueira está aqui hoje. Eu só estou tentando fazer você lembrar daquilo que eu falei para você, das promessas que eu fiz para você. Às vezes nós esquecemos, irmãos, daquilo que o Senhor tem nos prometido. Voltamos: olha, não tem mais o que fazer, o Senhor não pode mais fazer na minha vida, porque eu fui falho com o Senhor. E o Senhor sabe disso, irmãos. O Senhor sabe disso, que nós somos falhos diante dele, mas Ele não muda o propósito dele na minha vida, porque eu sou falho. Ele não muda. Ele diz para Pedro: você vai ser pescador de homens, Pedro. Pedro agora está distante de todo mundo, e o Senhor perguntando para ele: Pedro, tu me amas? Vai apacentar minhas ovelhas. Vai apacentar as minhas ovelhas. Pedro, eu não esqueci do meu propósito na sua vida. Pedro, você pendurou a sua rede por um tempo, mas agora você pegou ela de novo. Sabe, irmãos, às vezes o Senhor nos tira de tal lugar para colocar um lugar maior, mas nós voltamos, porque achamos que nós não somos dignos. O Senhor é misericórdia. O Senhor, Ele é misericordioso, perdoador. Eu estou falando algo que eu vivi com o Senhor, com um propósito, com tudo, com um chamado na minha vida. Escorreguei e falava para o Senhor: olha, a minha vida, Senhor, não é pastorear. Eu não vou pastorear porque eu pisei na bola com o Senhor. Não me sinto mais digno de mencionar o seu nome nos meus lábios. Como é que eu vou pregar para as pessoas se eu pisei na bola com o Senhor? Como é que eu vou viver um propósito se eu não consigo, ao menos, sustentar a minha palavra? Mas quando
propósito, irmãos, não é qualquer pisada no tomate que vai parar o propósito que Ele tem na nossa vida, porque a palavra do Senhor diz que quando nós nos arrependemos daquilo que nós fazemos, né, de pecado ou de errado na nossa vida, o Senhor apaga as nossas transgressões, Ele apaga os nossos pecados. Eu estava disposto de largar aquele propósito, as promessas do Senhor sobre a minha vida, mas aí eu me deparo com essa palavra. Pedro tinha pendurado e não queria mais, porque ele pisou na bola, mas o Senhor tinha um propósito na vida de Pedro. E Pedro, tu me amas? E o Senhor fazia essa pergunta: Denilson, você me ama? Senhor, tu sabes que eu te amo. Mas eu avisei para o Senhor. O Senhor não está perguntando, você me negou. Pedro não estava perguntando, Pedro, você me negou? Pedro estava perguntando, você me ama, Pedro? O que importa, irmão, é se você ama o Senhor. Não importa que você pisou no tomate, pisou na bola com o Senhor, mas o Senhor pergunta: se você me ama, basta. Pedro, você me ama, Pedro? Senhor, te amo. Tu me amas, Pedro? Te amo, Senhor. Pela terceira vez, você me ama, Pedro? Te amo. Resumindo, Jesus é elevado nos céus. Missionário Júnior, falando aqui acerca de Atos capítulo 2, o dia de Pentecoste. Quem estava lá, irmãos? Pedro, ministrando. Pedro agora tinha largado de vez as suas redes, tinha largado para viver o propósito do Senhor. Depois que o Senhor teve aquele encontro na praia, na mesma fogueira, mostrando para Pedro: olha, Pedro, você me negou diante de uma fogueira, mas aqui diante dessa fogueira você está dizendo que você me ama, e o propósito vai ser cumprido na sua vida. Numa só noite, ou num só dia, a pregação de Pedro, 3.000 almas são convertidas ao Senhor. Amém? E dali Pedro vai, passou por onde eu preguei hoje, na porta do templo, na nona hora, né? Ou às 3 horas da tarde, entrando no templo para orar. Pedro está lá, orando um coxo de nascença. Pedro estava vivendo agora o propósito do Senhor. Amém, irmãos? Porque o que morre, irmãos, somos nós, não o propósito do Senhor. O que para é eu e você, e não o propósito do Senhor. Se nós temos um propósito na nossa vida, eu acredito que você tem, por isso que você está aqui nessa noite. Você poderia estar em outro lugar qualquer, poderia ter dado em você, né, uma dor de barriga que não ia, pastor, não vai dar para eu ir no culto hoje, não consigo, né, parar 1 minuto sem ir no banheiro. Mas o Senhor parou tudo isso para que você ouvisse nessa noite, que o Senhor tem um propósito na sua vida, para você viver o propósito do Senhor. Você tem sido o propósito do Senhor na sua escola. Você tem sido o propósito do Senhor dentro da sua casa, na sua família. Pastora Bárbara, não foi por um acaso que caiu na minha vida, não, foi com um propósito. Com um propósito. A gente é primos, eu e a pastora Bárbara. Há 22 anos nós ficamos sem nos conhecer. Quando nos conhecemos, nos casamos. Amém, irmãos? Ela morava em Porto Ferreira e em Jabuticabal. Ela veio conhecer a mãe dela. Conhecer não, né? Eles eram separados, os pais. E nisso nós nos conhecemos. Com um propósito Deus tinha na minha vida. Trouxe alguém de longe para orar por mim, para me levar à presença do Senhor. Amém? E hoje eu aprendi que o propósito do Senhor era ganhar meus irmãos, ganhar minha família. O propósito do Senhor na minha vida é ganhar Taruva, ganhar Taquaral. Amém, irmãos? Pisei sim com o Senhor, né? Mas me arrependei. E hoje eu estou vivendo
propósito do Senhor. Estávamos ontem lá atuando também o culto da fogueira, lá em Itaiúba, no sítio. Hoje estamos nós aqui, irmãos. Sabe o que é isso? Pendurar as redes e viver o propósito do Senhor. Amém? Quero chamar a pastora Bárbara, está por aí? Mulher guerreira, irmãos. Né? A minha conversão eu devo a ela. Eu vi a Bia cantando aqui, né? Olha o que é um propósito, irmãos. A pastora Bárbara foi trabalhar para a irmã Renata e o irmão Márcio, porque a Bia era bebezinha, era criancinha. Deus tinha um propósito dentro da casa dela. O pastor Bárbara conseguiu levar os dois para a igreja. Está hoje a Bia aqui no altar do Senhor, cantando. Às vezes, irmãos, Deus tem um propósito para você lá no seu trabalho. O Senhor tem um propósito, né, na nossa vida, para tudo quanto é lado que o Senhor nos leva. Ele nos leva com um propósito. É que eu digo, né, o propósito. Às vezes nós, como, né, o pessoal que toca aí o violãozinho, Deus tem um propósito. Às vezes lá, você acha que está tocando lá na sua casa? Não. Está mostrando para o seu vizinho lá um louvor a Deus. Talvez a letra de uma música ou de um hino está tocando no coração do vizinho. Tudo que você fizer, faça com propósito, porque nós temos um propósito. Amém, irmãos? Em nome do Senhor Jesus. Já que a pastora, né, eu acho que está ocupada, em nome do Senhor Jesus. Quem entendeu a palavra dessa noite? Amém. Não importa se você pisou no tomate com o Senhor. Levante-se, né, diante do Senhor e diga: Senhor, eu pisei, mas eu te amo. E o propósito dele vai se concretizar na sua vida. Amém? Porque diabo é diabo. Ele vai querer a todo momento frustrar, parar os planos do Senhor, ou o propósito do Senhor na nossa vida. Mas maior é o Senhor. Amém? Em nome de Jesus, fique sobre os seus pés, em nome do Senhor Jesus. Amém? Gostaria, irmãos, que todos curvassem a cabeça em nome do Senhor Jesus. Eu já há algum tempo caminhando com o Senhor, como eu disse, eu pisei na bola, no tomate, bombilhei com o Senhor, mas o Senhor teve misericórdia na minha vida, e o propósito dele ainda é na minha vida. Amém? Quero orar por você nessa noite, que talvez se encontra da mesma forma que um dia eu me encontrei, achando que não é mais digno, achando que o Senhor não tem mais propósito na sua vida. Mas se você nasceu e se você está aqui nessa noite, é porque Ele tem um propósito na sua vida. Amém, Jesus? Soberano e amado Pai, Senhor eterno, Deus Todo-Poderoso, Pai querido, Deus Todo-Poderoso, em nome do Seu Filho amado Jesus Cristo, Senhor, dessa noite, Pai, diante dessa palavra que foi ministrada, Pai, que cada propósito aqui nessa noite sejam, meu Pai, concretizados em nome do Senhor Jesus. Pai eterno, Deus Todo-Poderoso, cada chamado, Senhor, cada ministério que o Senhor separou no dia, Deus, que sejam, meu Pai, concretizados para a honra e glória do Teu santo e bendito nome. Eterno e bendito Deus, peço, Senhor querido, que o Senhor esteja visitando o coração de cada uma dessas pessoas que aqui estão, de cada um dos irmãos que aqui estão, para a honra e glória do Teu santo e bendito nome. Pai eterno, Deus Todo-Poderoso, assim como um dia o Senhor me separou, ainda que eu não estava naquele dia no culto, Senhor, mas o Senhor já tinha um propósito na minha vida, e eu tenho visto, meu Pai, o propósito do Senhor se concretizar a cada dia na minha vida, seja com cada um dos irmãos, em nome de Jesus. Glória a Deus.
Vocês estão aí ainda? Eita, povo lindo. Olha, como eu vou ministrar, né? Eu queria falar que eu não sabia o que eu ia pregar, porque quem ia pregar na verdade era eu, né? Mas eu estou com a garganta muito, uma vez minha garganta. Eu fiquei sabendo que eu ia pregar também umas 5 horas da tarde. Então, 5 horas eu falei, você prega lá que eu não vou dar conta. Mas assim, irmãos, então o que eu vou ministrar sobre você não é treta nossa, tá? Aliás, com todo carinho, que eu sou apaixonada pelo Espírito Santo, mas ele é o maior treteiro que eu conheço. O Espírito Santo, sim. Né? Você vai no culto, parece umas treta, parece que ele combinou tudo, né? A verdade, ele combinou tudo. A abertura, o cara abriu com o salmo que o outro ia pregar, e o louvor falou daquilo que ia ser ministrado, porque o Espírito Santo é lindo. Aleluia. Amém? Estou falando tudo isso para você, porque se eu fosse pregar, eu iria pregar sobre a glória da segunda casa, que foi exatamente o que ele pregou, né? A restauração na vida de Pedro. Então eu só quero dizer para você que quando Moisés inaugurou o tabernáculo, capítulo 40 de Êxodo, a Bíblia diz que desceu uma nuvem sobre o tabernáculo. Nem Moisés conseguiu entrar. Quando o primeiro templo fica pronto, capítulo 7, 2 Crônicas, desceu o fogo do céu e nenhum sacerdote conseguiu entrar no templo, porque a glória do Senhor estava lá. Quando o povo saiu da Babilônia, Zorobabel começou a levantar o templo. Esdras foi ensinar para o povo que estava lá e para aqueles que saíram como é que se devia servir a Deus. E depois chega Neemias, reconstrói os muros, coloca as portas, inaugura o templo. Esse templo, quando se levantou, quando foi levantado, erguido, de novo, os homens choravam, os mais novos porque tinham conseguido ver o templo de pé, os mais velhos porque não tinha glória. O segundo templo não teve glória. O segundo templo não desceu fogo do céu. O segundo templo não encheu de fumaça. Não. Ele só ficou de pé. Quando a gente chega lá em Ageu, o profeta está dizendo assim: a glória da segunda casa será maior que a da primeira. Amém. Glória a Deus. E quando a gente chega lá em Pentecostes, a glória do Senhor desceu sobre aquele povo. A glória tomou a segunda casa. Aleluia. A segunda casa é o templo do Senhor, é a casa do Senhor. Eu e você somos a segunda casa. É o nosso coração se enche da glória. Enquanto nós estivermos na presença do Senhor, a glória de Deus vai encher esse mundo. Por onde nós passarmos, nós vamos inundar de glória. Por onde nós passarmos, o nome do Senhor será conhecido. Mas aonde o pastor leu o capítulo 5 de Lucas, versículo 11, que ele não leu, está escrito assim: e então eles renunciaram tudo. Aleluia. Para ser os pescadores que Jesus tinha chamado. Amém. Amém. Você é a glória. Você é o segundo templo. Deus é a glória que vai te encher. Porém, você precisa renunciar tudo. Renunciar tudo. Deixar tudo. Deixar o orgulho, deixar a picuinha, deixar o cai-cai, né? Cai, levanta, vai para a igreja, cai de novo, vai para o mundo, levanta de novo, vai para a igreja, cai de novo, vai para o mundo. E assim vai vivendo igual um ping-pong, para lá e para cá. E o diabo vai fazendo muitas vezes o que ele quer. Deus quer te encher, igreja. Jovens, que lindo, a maioria que está aqui é tudo jovem. Amém. Deus quer encher a sua vida, para você ser usado. Se falou de propósito aqui, né? Propósito. Você não tem um propósito porque você nasceu. Você nasceu por causa do propósito. Aleluia. Só por isso. Então, em nome de Jesus, nós somos a geração
geração, eu, pastor Fabiano, pastor Carlos, irmão Vanderlei, que está lá fora, que estamos indo embora, nossa contagem é regressiva. Eu já estou contando os dias para ir de encontro com o Pai. Não sei quanto tempo ainda me tem, mas eu sei que não falta mais 53 anos, falta menos. 53 eu vivi até aqui. Eu sei que falta menos. E a geração de hoje está se esquecendo que precisa deixar um legado para a próxima geração. Poucos estão se lembrando. Você tem que deixar um legado para a próxima geração. A próxima geração vai saber orar porque aprendeu com você. Vai saber jejuar porque aprendeu com você. Vai saber cantar e tocar, adorar o Senhor porque aprendeu com você. Vai aprender a pregar e ler Bíblia porque aprendeu com você. Amém? Porque senão a próxima geração vai ser como a dos juízes. Vai começar assim. Então se levantou um povo que não conheceu o Senhor. Que em nome de Jesus isso não aconteça com a próxima geração. Porque você é a segunda casa que tem que ser cheia agora. Amém? Né? E nós vamos para aquela fogueira lá. Em nome de Jesus. Eu tenho certeza que já tem uma fogueira aí no coração de cada um. No meu coração faz 25, 26 anos que tem uma fogueira ardendo aqui. E eu peço a Deus que Ele, até o fim, conserve essa fogueira ardente. Aleluia. Em nome de Jesus. Amém? Vamos para lá. Não tem como levar o microfone? O microfone tem, só não tem a caixa. Vai levar a caixa também? Não, o microfone sem fio. Glória a Deus. Amém, Jesus. Glória a Deus. Ô, pastor Fabiano, o microfone está aqui, só fora da igreja. Glória a Deus. Aleluia. Tem mais alguém lá dentro? Está todo mundo aqui fora? Acho que está todo mundo aqui fora. Vai orar por quê, pastora? Pode orar, porque cada um vai colocar seu pedido lá. É, mas eu queria fazer uma oração específica antes. Você que está com seu pedido na mão, O som está lá dentro? Não, tá saindo. Tá saindo. Pode falar. você que está com seu pedido na mão, seu papel, segure aí com toda a fé. Glória a Deus. Já que nós estamos aqui diante da fogueira, eu quero orar, né, para a gente queimar algumas coisas